comprou uma moto pra pegar várias delas. Henrique de Ferraz comprou uma moto pra pegar várias delas. No grau, só não passa mal. No grau, nós pega uma bebeca. No grau, só não passa mal. No grau, nós pega uma bebeca. No grau, só não passa mal. No grau, nós pega uma bebeca. No grau, só não passa mal. No grau, nós pega uma bebeca. O Henrique passou bolado com duas chuca na garupa. O Henrique passou bolado com duas chuca na garupa. Chamou do grau.